Obrigada, Sabrina. Crise na Santa Casa de São Paulo. Comissão criada pelo governo do estado vai acompanhar diariamente a gestão da instituição de saúde, que tem uma dívida de mais de 430 milhões de reais. Se fosse uma empresa, a Santa Casa estaria à beira da falência. Foi a conclusão do relatório da auditoria nas contas da instituição divulgado hoje. Em 5 anos, o caixa do hospital praticamente secou. O patrimônio líquido passou em 2009 de 220 milhões de reais para cerca de 300 mil em 2013. Não dá para fazer muita coisa, né? Nós fazemos aqui uns 4 hospitais com esse dinheiro, seguramente. No período, o volume de empréstimos cresceu na proporção inversa. E hoje a dívida da Santa Casa é calculada em 450 milhões de reais. Em julho, o pronto-socorro passou quase 30 horas fechado, porque, de acordo com o provedor, faltava dinheiro para pagar fornecedores que suspenderam a entrega de materiais. Há uma semana, uma nova diretoria assumiu, depois da notícia de que o superintendente e o tesoureiro anteriores receberam 100 mil reais do grupo Andrade Gutierrez, o principal fornecedor da Santa Casa. Antônio Carlos Forte e Ercílio Ramos alegaram que o pagamento foi a título de uma consultoria. Hoje, o secretário estadual de saúde anunciou que o governo vai assumir as despesas com pessoal e custeio e que vai acompanhar a administração do dinheiro. Nós temos uma comissão que vai acompanhar a nova gestão da Santa Casa. Nós vamos honrar todos os compromissos da Santa Casa, seja custeio, RH, a partir de hoje. Nós vamos assumir a responsabilidade. Não há hipótese de nós intervirmos. Isto é colaboração. A investigação nas contas da Santa Casa vai continuar. Agora sob o comando de uma empresa privada de auditoria, que deve apresentar o relatório até o início de dezembro. É essa apuração que vai dizer, por exemplo, se houve superfaturamento nos contratos e para onde foi parte do dinheiro. Só em 2013, a Santa Casa recebeu do SUS 40 milhões de reais em atendimentos que não realizou. Aquilo que tem que ser feito a mais, a auditoria independente está fazendo, e cabe ao Ministério Público, o Tribunal de Contas do Estado, levar isso para frente. Procurada, a Santa Casa não se manifestou sobre o assunto.